mais um vídeo aqui no canal JG Press Relance alguma coisa. Hoje eu tô aqui pra tirar uma foto linda aqui nesse penhasco aqui. Vou tirar aqui uma foto aqui. Cara, o que você tá fazendo? Carinha, o que tu tá fazendo, cara? Tu tá bem? Não, socorro. Oh. Não. Que? Não, eu quebrei todos os meus ossos. Galera, é isso mesmo. O objetivo desse jogo aqui é quebrar ossos. É. Aí chega, meu corpo ficou todo quebrado. Quantos ossos eu quebrei, hein? Bora ver aí, né? Oxe, quantos ossos eu quebrei? Eu quebrei 8 ossos. Nossa, que fracasso. O objetivo é a gente quebrar o máximo de ossos possíveis. Então, bora lá. Vamos ver que dá pra subir um pouco mais longe. Eu não tenho umas habilidades ainda, né? Não dá pra ver as pessoas aqui jogando. Dá pra ficar em primeira pessoa, né? Tem uma caverna aqui, eu não sei se dá pra subir nela. Tá bom, dá pra subir aqui pra gente ter... Tá bom, né? Vamos subir mais alto aqui pra gente poder quebrar o osso mais... coisa, né, cara? Aí, tô um pouquinho mais alto agora. E bora pular! Caraca, eu vou bater com tudo no chão. Nossa. Quase quebrei dos ossos. Caraca, vou bater na árvore. Que isso? A árvore me deu apoio. Caraca. E, eu acho que eu morri, cara. Não, se fosse na vida real, eu acho que eu ia sobreviver. Mas só pelos ossos. De novo, cara. Que sacanagem. Bora pular logo. Ai, caraca, vou cair. Ai. Que dor, cara. Quebrei 3 ossos ainda. Caraca. Caraca, meu irmão. Caraca. Nossa. Que foi isso? Eu não sei. Então, eu quebrei 13 ossos. Que pena, hein? Não consegui quebrar quase nada. Se eu usar essa habilidade aqui. Tá, não tenho essas habilidades. Caraca, bate muito forte. Eita. Caraca, tá sendo sangue ainda. Bati na pedra, por favor. Ah, não bateu. Ah, quase caí na água. Que pena, cara. É, meu personagem ficou todo quebrado. Eu quebrei 21 ossos, já é um bom começo. Nós ainda temos ainda um pouquinho de dinheiro. Pula! Agora, eu só falo uma coisa. Adeus. E o cara caiu junto comigo, cara. Que isso? Eita, caraca. Ai. Jefferson. Se tu tiver assistindo esse jogo, vou te aceitar como amigo, tá? Novo amigo, Jefferson. Jeffer Gamer. Bora. Agora qual é? Bora pular daqui. A gente já tá no nível 2 já. Baby Fick. Eu quero bater na pedra. Eu nunca bati na pedra. Vai cair no laguinho. Cai. Nossa, quebrou minha cabeça agora, cara. Essa cena foi pesada, hein? Você quebrou 16 ossos. Pelo menos já é um bom começo, né? Vamos ver o que dá pra comprar aqui. Como eu já tenho um pouquinho de dinheiro, já dá pra comprar. Já dá pra comprar algumas aqui, ó. Dá pra comprar um lugar melhorzinho, né? Vamos ver onde que compra. Alterar mapa. Tá 25k. Olha que já tem dinheiro pro próximo. E tem, eu acho. Bora. É
Atualizar, pronto, bora, mapas. Clique para iniciar, bora. A gente fica um pouquinho mais alto? Não, a gente fica um pouquinho mais alto. Olha, tem uma escada aqui. Bora trapacear e subir essa escada? Bora, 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 sobe, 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 sobe. Subindo a montanha. Bora, bora, bora. Caraca, não, não, não. Oh. Oxe, não funcionou, não? Ah, velho, aqui. Errado, não funcionou. Deu muito errado esse teste. Mas bora tentar de novo, né? Porque a gente não desiste aqui. Mas essa parte aqui é muito bugada, sério. Fica com... Essa parte aqui fica com realismo. Mas tão forte aqui. Vamos é subindo aqui, nem que seja... Eu quase quebrei um osso, né? Vocês viram. Olha, a gente vai chegar em outra ilha daqui a pouco. Outra montanha. Ah, não funciona. Bora pular logo. Oh, oh. Caraca, eu tô quebrando... Ai, caraca, minha visão ficou toda borrada. Ai, eu caí na árvore. Eita. Nossa, que isso? Eita, caraca. Eu tô deslizando aqui. Que foi isso? Caraca, eu morri simplesmente agora. Aqui, ó. Eu caí fazendo uma dancinha agora, né, cara? Agora foi brincadeira, hein? Vamos trapacear e pular aqui? Onde vai correr um laguinho, hein? Fogo de artifício, caraca! Que foi isso? Ô, louco! Que foi isso? Ai! Nossa, que isso? What the fuck? Eu já tô quebrando muito osso, cara. Mas eu tô perdendo osso. Eu tô caindo. Nossa, eu quebrei um montão de osso. Eu quebrei 66 ossos. Não tem mais, tem... Falou, acho que eu vou morrer. Que isso? Ainda caí no lago ainda. Porque que agora ninguém vai me achar. Ah, ainda vai demorar um tempão. É muita sacanagem, velho. Tô achando que o jogo tá rodando meio travando agora, né, cara? Eu tô quebrando tanto osso, cara. O Larry... Ai, agora tá rodando liso, viu? Ai. Ai, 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 ai. Isso dói. Eita, caraca, tô caindo muito rápido. Vou cair em cima do corpo do Larry. Ai, quebrei seu 17. Ah, sacanagem. Galera, nesse mapa aqui ele é muito, muito legal. Se vocês querem que eu faça uma parte 2 aqui, de jogando mais desse mapa, eita, tá tudo bugado aqui. Então, escreve aí nos comentários. Tchau pra vocês e tchau!